Il nous faut résister, créer et transformer. É preciso unidade, convergência dos povos em defesa das democracias, dos seus valores e princípios e das suas práticas. Necessitamos estar unidos por la defensa del pueblo, de la democracia y de la práctica del pueblo. We need to be united for the defense of democracy, for the people and for our values. Nous devons tous être unis pour la défense des peuples, pour la défense de leur démocratie. Quero nossa cidade sempre ensolarada, os meninos e o Lula no poder. Eu quero ver São José da Costa Rica, coração civil, espírito candomblé e a lorixá. Seladora da crença, candomblé. Eu homenagear junto com elas todas as pessoas que acompanharam sua luta. E saibam que mesmo na França, hoje e agora, essa emoção está sendo compartilhada. Ici et ailleurs, partout dans le monde, fascistes et racistes não passarão. Aqui, em qualquer lugar, fascistas, racistas, não passarão. Oui, il était important. Que há dois anos atrás, o golpe se abateu sobre o governo da presidente Dilma, a impedindo de continuar governando, que a Carta Constitucional do Brasil vem sendo rasgada numa intensidade muito grande e fazendo com que os direitos sociais e econômicos do povo brasileiro venha sendo rapidamente dilapidados. Durante a sua vida, lutamos e denunciamos os arbítrios. Reafirmamos o nosso compromisso de transformar o luto em verbo. O luto em luta, o luto em luta pela democracia, o luto em luta pelo direito de voto de todas as brasileiras e de todos os brasileiros. Esse ato em defesa da democracia no Brasil e no nosso continente é um ato para reafirmar que o nosso lado da história, é o que acredita que as saídas para a crise passam pela democracia. Visito a todos que vieram à Bahia construir este fórum, um fórum de afirmação dos direitos humanos, um fórum de afirmação da democracia, um fórum de afirmação do povo brasileiro, de afirmação dos povos do mundo inteiro. Meu querido companheiro Celso Amorim, ex-ministro das Relações Exteriores e, se Deus quiser, governador do Rio de Janeiro. Meu querido companheiro Wellington, nosso famoso índio mais famoso do Brasil, governador do estado do Piauí. É o cacique mais esperto que eu conheço, porque quando eu era presidente, ele nunca ia dia de semana a Brasília, sempre ia de sábado e ficava rodando a minha casa para dizer: o Piauí carece de um dinheirinho, e sempre levava. Eu quero cumprimentar o nosso querido professor Boaventura, que veio de Portugal participar. Cumprimentar os companheiros da Uni que estão aqui presentes, da UJS, cumprimentar a juventude do PT, cumprimentar as nossas deputadas, os nossos deputados, cumprimentar o nosso querido Zelaya, que foi a primeira vítima de um golpe no seu país, em Honduras, com a sua cassação. E queria dizer para vocês, para começar a minha fala,
Eu pedi para a companheira Manuela ficar em pé, porque a primeira eleição que eu disputei em 89 era Ulisses Guimarães, Aureliano Chaves, Brizola, Mário Covas, Afif Domingos, Brizola e eu. Hoje, nós estamos num processo de disputa eleitoral e eu quero dizer que eu fico com muito orgulho que esse país tenha dois jovens disputando eleições por partidos diferentes, que é o companheiro Guilherme Boulos e a companheira Manuela, que está disputando essas eleições. Eu quero dizer que eu sinto orgulho de ver que no Brasil as coisas estão acontecendo e a democracia vai avançando. Não se preocupe com a quantidade de voto que vai ter na primeira eleição, porque eu perdi três eleições. Eu vou te contar uma história. Na eleição de 82 para governador de São Paulo, eu fiquei em quarto lugar. Tive 1.250.000 votos. Eu quase desisto da política. Eu achei que eu tinha sido o maior fracasso. Dois anos depois eu fui a Cuba e conversando com o Fidel, eu falei, Fidel, eu estou quase desistindo da política, porque eu pensei que trabalhador votava em trabalhador, pensei que metalúrgico votava em metalúrgico, e eu fui candidato e fiquei em quarto lugar. Eu estou pensando em desistir. E o Fidel me disse o seguinte, ô Lula, olha na história das democracias no mundo e veja se em algum país do mundo um operário metalúrgico teve 1.250.000 votos. Você é o primeiro operário a ter essa quantidade de votos. E a Dilma, que todo mundo dizia que não conhecia de política, que não ia ser de presidenta porque não tinha sido sequer vereadora, nós conseguimos nesse país, por conta da nossa teimosia e por conta da democracia, eleger a primeira mulher presidenta da República, uma mulher que se salvou de não morrer nos porões das ditaduras, presa 3 anos e meio e barbaramente torturada. Portanto, querida Manuela, não desista nunca, meu amor. Você faça a campanha, faça a campanha. Se quiser que eu ajude a carregar a sua menina, eu ajudo a carregar a sua menina. A única coisa que eu não posso fazer é fazer o que você faz, dar mamar para a menina, porque aí Deus não me deu esse poder. Quero te dizer que é um orgulho fazer campanha junto com você. É um orgulho. Pode ficar certa que da minha parte você será tratada como se fosse minha candidata, minha filha, tudo que você imaginar acontecer. Mas companheiros e companheiras, hoje e ontem e antes de ontem, transantonto, como diria Olívio Dutra, tem sido dias tristes para mim. Ontem, quando eu vi a morte e a barbaridade que fizeram com a Marielle, eu fiquei pensando, é preciso ser muito ignorante, é preciso ser muito má, é preciso ter o demônio dentro do corpo para achar que matando uma mulher de 38 anos, mãe, vereadora, morando na favela da Maré, eles pudessem aquietar a sociedade brasileira na luta pelo respeito aos direitos humanos. Anunciamos o pré-sal. Poucos dias depois do pré-sal, os Estados Unidos anunciaram a retomada do funcionamento da 4ª frota marítima dele para tomar conta do Atlântico, exatamente pertinho do pré-sal, que está a quase 300 quilômetros das nossas costas. E nós, em resposta
ao Bush, não ficamos xingando ele. Criamos o Conselho Sul-Americano de Defesa com a participação de todos os países da América do Sul. Celso, companheiro, eles nunca admitiram. Eu fui o único presidente do Brasil sem diploma universitário que fui convidado para todas as reuniões do G8. Sem o Brasil, não teria sido criado o G20, porque nós participamos. E nós não queremos criar uma nação de vira-latas, nós queremos criar uma nação de povo digno, que se respeite, que tenha autoestima e que se valorize. Nós queremos criar uma nação que tenha soberania sobre o território, sobre as suas riquezas, sobre a sua água, sobre a sua floresta e, sobretudo, sobre o seu povo. Nós aprendemos que democracia não é a gente gritar que está com fome, é a gente comer. A gente aprovou e a gente aprendeu que escola de qualidade não é apenas estar na Constituição, que todos têm direito, é a gente fazer escola de qualidade. Não é a Constituição defender alguns princípios básicos, dizer que mulher e homem são tratados igual pela Constituição, que não tem discriminação, e a mulher ganha metade do salário que ganha um homem, exercendo a mesma função. A mulher ainda é vítima de assédio dentro de casa, na fábrica, no escritório. Já tiveram Getúlio para te matar, já evitaram eleições para o Juscelino não votar em 85, já mataram, esquartejaram, salgaram e penduraram a carne de Tiradentes. Já carregaram tantos velhos comunistas arrastando pela rua, achando que ia vencer, e eles não vão vencer. Porque é só ter eleição dia 18 e nós vamos dar um banho e voltar a conquistar a democracia nesse país para que a sociedade possa determinar o que a gente vai fazer. Companheiros e companheiras, um grande abraço. Pode ter certeza que eu estou mais tranquilo do que os que estão me acusando, porque a minha tranquilidade é a tranquilidade da minha inocência. E a intranquilidade deles é a intranquilidade de quem sabe que estão fazendo uma grande sacanagem comigo e que eu não tenho medo deles. Eu vou lutar, e vou lutar, e vou lutar, e vou lutar. Porque se eu tiver um minuto de vida, eu estarei do lado de vocês, provando que a única coisa que vale a pena a gente fazer na nossa passagem pela terra é não ter medo de lutar, é não ter medo de vencer e é não ter medo de governar. Um abraço, gente! Boa sorte para o Fórum Social e boa sorte para nós brasileiros. Um abraço! Em nome de Zaz, em nome de Xangô, em nome de Kitembo, presidente, receba o carinho do povo de Candomblé e de Umbanda do nosso Brasil nesse Fórum Social Mundial. Muito russo e muita xé. Viva Lula! Viva Dilma! Viva o povo preto indígena! Vamos lá, meu povo!